Então, galerinha, eu tô aqui com mais um vídeo aí, show de bola pra nosso canal aí, beleza? Tô aqui com essa 113 aqui que foi, na verdade, peguei num canal de um outro mano aí, beleza? Mas ela foi tirada por causa dos... Não sei se foi, diz que foi pirateado e tal, então, né? Só eu tenho ela, entendeu? Eu tenho a do LS mesmo, foi pirateada do LS, né? Entendeu? Mas eu não sabia, né, galera? Eu baixei, eu conversei com ele e tal, deixei o link do canal que eu peguei tudo, beleza? E daí eu tenho do LS, só que isso aí é meio modificado, entendeu? É isso aí, então. Então, eu tô aí também com o bitrain do JR Works, beleza? Show de bola, vou estar ainda aqui pegando uma carguinha aqui. Uma carguinha aqui de soja, beleza? Vamos tá indo ali, beleza? E galera, vocês podem ver que o meu tá rodando lisinho, tá vendo? Lisinho, lisinho não digo, mas assim, sabe? Tá rodando mais leve, sabe? Por quê, galera? Eu vou estar deixando o link do canal do Fernando Sonic pra vocês aprenderem o que, que vocês têm que fazer, entendeu? Pra rodar assim que nem o meu, entendeu? Cara, roda bem liso, galera. Tipo assim, ó, ele... tira todas as luzes do jogo, sabe? Fica mais simples, mas fica bom, entendeu? Eu gostei muito, tá ligado? Deixa eu tá botando aqui na... virando a câmera aqui pra me estacionar aí. Ainda assim o PC dá uma travada, sabe, galera? Mas ficou bem melhor, galera. Só que como vocês podem ver, ó, aquela cor assim mais viva, sabe? Não tem mais, entendeu? É um código assim, ó. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Aqui daí vocês verem o vídeo e vocês... daí vocês vão lá no Fernando Sonic, tá? Vão no canal lá no Fernando Sonic, beleza? Aí eu tô na marcha alta. Tá desligando o bruto aqui. Fazer o carrego. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora, quer ver? Aí galera, já estamos com o bruto carregado, lonado, olha isso galera, que chave esse do JR Works, beleza? Só que as luzes também galera, não dá pra viajar de noite, tá? Não dá pra viajar de noite. Se bem que o meu tempo aí tá bem estranho, não escurece nunca, mas tudo bem. Vamos nessa, eu tô aqui galerinha, deixa eu estar mostrando primeiro aqui pra vocês. Tô aqui no mapinha Translatina, beleza? Vou estar rodando 12 km aqui de Balneário Camboriú, dessa empresa aqui, beleza? Até nessa empresa aqui de Itajaí, que é a Cellplan. Cellplan. Essa Cellplan aí, beleza? Vou estar levando ali essa carga de soja aqui. São 30 toneladas de soja, beleza? Quem gostar já sabe, deixa aquele like aí pra estar fortalecendo, beleza? Mas vocês podem ver, galera, parece que meu PC é um PC game, não é, galera? Meu Intel Core 3, GeForce 630. Beleza? Quero tá aí, galera, mostrando aqui pra vocês, quer ver, ó? Ó, vocês vão aqui e escreve-se ali, ó, R_TFRED0. Aí ele zera tudo e deixa assim bem mais simples o jogo, galera. Mas fica super leve, galera. Sabe? Fica mais simples, mas fica leve, né? Tipo, pra quem nós que quer gravar assim, do vídeo pro canal assim do YouTube, né? Tem que ter uma qualidade melhor, sabe? Então eu preferi por tirar, entendeu? Mas eu vou estar deixando o link, galera, indo lá pro canal do Fernando Sonic, beleza? Vocês passa lá e deixa aquele like lá e vê lá o que tem que fazer, beleza? Deixa eu botar na câmera dentro pra nós ver como tá vindo gente aí. Tá, vambora.
Vou tá rodando aí, galerinha. 12 km, beleza? Eu tinha que mudar a câmera, né? Mas tudo bem, vamos lá. Então, galera, daí vocês vão lá no canal do Fernando Sonic, beleza? E faz aí o que eu tô falando pra vocês. Vocês vão ver que vai ser top, mano. Vai ser bom. Eu tô rodando aqui até quase 40 FPS. Meu computador aí tem o Core 3, que eu já falei aí, beleza? Então roda bem, entendeu? Quero tá aí, galera, também compartilhando canais parceiros com vocês, beleza? Que é o QRA Magrão. Show de bola o canalzão dele lá. Hero Gameplays, canal tutoriais de jogos também. Léo R9 270X, beleza? Leap Gamer, ele deu uma paradinha, mas logo ele volta, galera. O Lucas Gamer, o Márcio Gamer tem os mods bem show dele lá também. E o Marinho Gameplay, beleza? Passa lá, galera, deixa aquele like lá. Se inscreve no canal do mano lá. Diz que vem pro Samuel Mussum, que vai ser top, galera. Beleza? Vamos nessa. O problema é que tá escurecendo, galera. Não pode escurecer, galera, porque daí eu não... Olha só que chave, galera. Olha isso, mano. Olha isso, olha isso. Meu, olha. Esse mapa aqui, galera, vocês têm que comprar, mano. É um mapa aqui super fiel aqui ao local que eu moro aqui, o litoral de Santa Catarina. Mapa show, galera, mapa show. Compra esse mapa que vocês não vão se arrepender, mano. O mapa é top. Mapa é top de linha. Ó, galera, quer ver aqui na câmera de dentro? Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Deixa ele rodar aí. Mesmo assim, ainda que eu, né, fiz esse programa, ainda ele... Até vou cortar um pedaço desse vídeo. Olha, galera, ó. Ele roda aqui dentro da cabine em 20 FPS, galera. Olha isso, galera. Vocês têm que fazer esse negócio que eu fiz aí, galera. Vocês não vão se arrepender, mano. Claro que vai ficar tipo assim, não vai ficar que nem um PC game que dá pra ter todas as qualidades, sabe? Mas eu tô rodando aqui no Ultra, galera. Só que é claro, né? Sem o... Tudo aquela... Aqueles negócios que dá pra tu ficar mais bonito, sabe? O jogo, beleza? Mas mesmo assim, galera, dá pra... Fica bem legal o jogo, ainda assim, ó. Vendo, ó. Então, não sei se eu não devia clarear o jogo, galera. Tá ficando escuro demais já. Olha só esse mapa, galera. Olha esse mapa. Se vocês assim quiser tá adquirindo o mapa, vocês compram, galera, porque senão vão se arrepender, mano. O mapinha aí é super top, galera. Dá umas
umas caídas aí, galera, mas é por causa do meu computador, tá ligado? Porque o mapa não é pesado, o mapa é leve. E daí eu boto muitos modos, sabe? Daí dá uma pesada, entendeu? Mas o mapa é bom, galera. Eu aconselho vocês comprar. Compre porque vale a pena. Eu espero que não escureça muito, senão daqui a pouco eu não vejo mais nada aí. Vambora. Faltando agora só 7 km para chegar lá. E lembrando, tá, galera? Esse mapa aqui é em telemetria real, beleza? Telemetria real. Aí. Daí ele demora mais, entendeu? É como se fosse assim. 5 km é 50 km no coisa excesso, entendeu? Entendeu? Ó, vocês podem ver, galera. Ai. Vai pra pista, moção. Aqui aperto no mouse aqui, daí eu tenho dois mouses, entendeu? Um mouse eu botei pro meu volante e o outro eu botei pra mim ver as coisas, entendeu? E daí eu mexo aqui e o caminhão vai pro mato. Top, hein, galera? Mas compra esse mapa, galera. Compra esse mapa que vocês não vão se arrepender, mano. E já sabe, galera, quem gostar deixa aquele like aí pra tá fortalecendo, beleza? Ó, galera, aqui eu tô rodando a 40 FPS, olha bem, ó. Cara, nunca meu PC roda nisso. Só mesmo tirando aqueles negócios ali que eu tirei, senão... Tem chance. Ah, se tirar a mão do volante aqui já dá perigo já. Aqui é bom que eu tô na 101, sabe, galera? Nossa, mas dá uma travada ainda assim, tá louco. Daí tu pode andar acima de 80, tu pode andar em 100 aqui. Porque é pista rápida, sabe? Então dá pra tu andar bem. Faltando agora só 3 km para nós chegar. Puxa, que tem que entrar aqui.
Faltando 2 km agora pra nós chegar. Mapinha, galera, show de bola, mano. Show de bola mesmo. Tem várias cidades aí do litoral, beleza? Tem Penha, tem Florianópolis, São José. Tem várias cidades aí, galera. Até tem aí no meu canal aí. Até tem outros vídeos aí no canal, beleza? Com esse mapa aí. Faltando só mais 1 km. Ó, deu bobeira aí, já deu PT aí. Olha a qualidade, galera. Galera, até as tartarugas tem, viu? Eu passo ali. Numa época quando tinha o Howl, sabe? Eu pegava e pisava assim no Howl pra ver se era de verdade, cara. Pra ver se funcionava mesmo igual. Agora com o Eurotruck é tudo mais real, né? Já vimos a bandeirinha ali, galera. O carro chegando lá. Esse relógio aí deve estar no horário velho. 8 horas ainda não escureceu, 8:30. Né? Eita, barbeiro. Chave, vocês querem, né, galera? Chave. Vocês querem também essa pintura aí. Essa pintura não é do jogo, tá, galera? Essa pintura é da carreta mesmo. Aí, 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 já fiz PT aqui. Fui olhar pintura, já não vai dar certo o estacionamento aqui. Mas de ré, né? Fazer o quê? Não dá pra virar demais porque olha lá, ele dobra fácil. É isso aí, galera. Tá desligando a bruta aqui. Cheguemos. Tá entregando a carga aqui. Então, galera, é isso aí. Quem gostar já sabe, deixa aquele like pra fortalecer, pra ajudar o canal aí, beleza? Se inscreve, compartilha, ativa o sininho para assistir os receber a notificação dos próximos vídeos aí. E comenta também se gostou aí, que eu quero ver se vocês gostaram mesmo, beleza? E tamo junto, galera. Valeu.